moment, living on the edge of a dream. I'll wake you up in the morning with the sun coming over the east. As long as we're together, it's enough for me. It doesn't matter where we are. Que? Você tá dando bom dia pro vlog? É? Dá bom dia. Ah, bom dia, filha. Mostra o que você quer mostrar. Estou fazendo sucrilhos. E aí com leite com whey. Sucrilhos leite moça. Muito bom. E agora? E aí ele bateu o whey no liquidificador e ele jogou nos sucrilhos. Eu falei que era melhor ele ter bebido o whey primeiro e depois jogar nos sucrilhos, mas ele quis fazer tudo. Eu vou beber isso aqui, ó. Muito bom dia, vlog. Sabadamos por aqui, mais um vlog do final de semana. Mesmo vocês falando que não estão entendendo a ordem cronológica do canal, continuamos amigas, tá bom? Eu sei que vocês estão meio perdidas no tempo, mas eu vou dar um jeito de ajustar isso, tá? A única coisa que eu não consigo fazer, já falando pra vocês, é trazer o vlog da semana pra terça-feira. O vlog da semana precisa ser na quinta, porque ele é editado pelo Lucas. Como eu falei pra vocês, ele está editando um vídeo por semana do canal. Não tem como ser terça porque ele não tem tempo hábil pra editar. Afinal, ele tem uma vida, não vai trabalhar de sábado e domingo, né? Então, é isso. Agora estamos aqui preparando o nosso café da manhã. Espero que a gente continue amigas. Comenta aí quem ainda é minha amiga, tá bom? Mesmo acontecendo o que aconteceu. O senhor Rodrigo tá aqui com o cereal dele. E agora, é isso. Agora eu vou parar de falar com vocês que eu quero fazer... pão de queijo. Pão de queijo. Vou pegar aqui minha proteína. Vocês estão reparando que eu estou ciliuda de novo. Eu também fiz brow lamination. Quem assistiu o vídeo de terça-feira vai ter visto eu fazendo esses procedimentos. Dessa vez eu fiz em um lugar novo, né? Na MS Studio. Até expliquei... Nossa, gente, eu já saí falando um monte nesse vlog, né? Eu até expliquei pra vocês o porquê que eu não fui na externa, né? Na Fox Studio. Porque... eu demorava 1h30 pra ir, 1h30 pra voltar durante a semana lá. É muito trânsito. Pra quem não mora aqui em São Paulo, aqui o trânsito é caótico. Pra você ir pra qualquer lugar, não é menos que 20 minutos, por mais perto que seja da sua casa, entendeu? Vou aqui preparar meu cappuccino com o whey da Dux. Link e meu cupom é Audrey, sempre na descrição do vídeo pra vocês. Peraí que meu pai tá ligando no celular do Rodrigo. Peraí. Fiz aqui minha proteína, daqui a pouco os pães de queijo ficam prontos. E o que eu tava contando pra vocês? Então, quem assistiu o vídeo de terça vai ter visto que agora eu tô indo num lugar que chama MS Studio. Esse lugar, ele é, juro, muito perto aqui de casa. 5 minutos, dá pra até eu ir a pé. Então foi só por isso que eu mudei. Agora vocês têm 2 opções de lugares pra fazerem os cílios, entendeu? Porque eu até comentei isso no Instagram. Pra fazer cílios, você tem que ir num lugar que você confia. Não dá pra você ir em qualquer lugar, porque, gente, com o olho não se brinca. Caiu aquela cola no olho, já era, entendeu? Não sei se já era, mas acho que já era. Então tem que tomar cuidado. Enfim, então tem a Fox Studio, que fica lá na Mooca. Achem o endereço, vou deixar o arroba das duas aí na tela. E do MS Studio também, que é o que eu vou aqui, que fica na Barra Funda. Aí vocês jogam o endereço e vê qual fica mais perto, porque qualquer uma das duas tem um trabalho impecável. Eu fui uma vez lá na MS Studio. E assim, eu vou dar um zoom. Eu vou dar um super zoom pra vocês verem. Olha isso aqui. Esse método que a gente fez é um método que eu tô testando se eu vou gostar ou não pra ir pra viajar. Ele não é o volume brasileiro. Esse aqui acho que é o volume luxo que ela chama. Não tenho certeza qual que é o nome do volume. E o que acontece? Eles são 5 fios ao invés de 2, então ele fica mais pretinho mesmo, não... Mas mesmo assim, ele fica mais pretinho, ele não é tão natural quanto o brasileiro, entendeu? Mas olha esse trabalho dela, que lindo! Tipo, gente, dá pra ver cada fiozinho assim, ó, sabe? Bonitinho, não tá cheio de cola. Assim, o trabalho dela e Fox Studio é o mesmo, porque é impecável. Ó o perrengue chique da gata, perrengue chique da gata, não tô nem falando direito. Gente, fui carregar meu iPhone agora, tava aqui, mano, do céu, meio quebrado, não tá encaixando. Aí eu lembrei que não é mais a mesma entrada, né, agora a entrada é a M1. Então esse cabinho aqui, ó, não vai mais funcionar no iPhone 15. Mas o bom, né, é que, por exemplo, eu posso usar o meu carregador do notebook pra carregar o meu celular. Vou mostrar aqui pra vocês. Porque aqui em casa, eu desde o começo investi em tudo em Apple, né? Pra eu poder... padronizar também tudo, os envios de arquivo entre Apple é muito mais fácil. Então agora é esse cabo aqui, ó. Antes era esse e agora é esse aqui. Então eu consigo carregar meu celular muito mais rápido. Agora esse daqui é o cabo do carregador do meu notebook, entendeu? E agora eu vou dar uma organizada aqui e vou começar a trabalhar. Na verdade eu vou buscar uma encomenda, levo vocês comigo. Uma encomenda maravilhosa para a viagem. É da Insider, né? É. Ah, eu acho que por enquanto sim. Caramba, eles conseguiram caber tudo aqui dentro. Não tem mais uma dessa? Não, só tem essa. Uau! Caramba, eles encaixaram bastante. Peguei a encomenda e eu falei pra vocês que eu ia mostrar, né? Como eu sei que muitos de vocês prestam atenção em cada milímetro que eu falo e depois me cobram, eu não vou mostrar porque eu lembrei que isso eu vou mostrar em outro vídeo, tá? Então... é isso. E o que eu queria contar pra vocês? Agora eu vou sentar aqui e vou trabalhar. Meus pais trouxeram, gente, dos Estados Unidos pro senhor Rodrigo, aqui, ó, meias e muitas meias. Aqui, ó. Olha só. Muitas meias. E eles trouxeram essa luva aqui também, ó, pra limpar as gatas, ó. Pra limpar não, né? Pra tirar pelo. Que aqui em casa, a gente nunca deu banho nelas. Aí vocês falam, ai, Andri, tem que dar banho. Não, não tem que dar banho, entendeu? Ainda mais porque elas são gatas que não saem na rua, são gatas de apartamento. Elas são extremamente limpas. Por isso que a gente tá sempre escovando elas, tirando o excesso de pelo e tudo mais. A Zara, ela é uma gata muito assustada, tanto a Zara quanto a Zoe. E desde que elas chegaram, como elas já chegaram com costumes, né? Elas já tinham 1 ano de idade, elas chegaram... muito assustadas, não vieram filhote, a gente nunca nem tentou dar banho nelas, porque qualquer movimento diferente que você tente, por exemplo, cortar a unha delas é impossível. Então, pra não traumatizar, a gente tomou essa decisão aqui em casa. Mas elas são gatas limpíssimas, entendeu? Se vocês vierem aqui em casa, vocês não vão. São as gatas mais limpas do mundo. Vai. Mostra. Vai. Não gostou? Foi ali, ó. Você... ah, Batman. Gosta de ficar de ponta cabeça. É Homem-Aranha, né, que fica de ponta cabeça. É o Batman, morcego. Oi? Que foi? Minha unha. Que foi, Zali? Você quer atenção, né? Deixa eu aproveitar que a gente vai agora descer pra treinar, né, que o Rô chegou. Mostrar pra vocês a nova coleção da 2U. Assim, gente, é uma coleção totalmente nude. Tá lindíssima. Essa daqui é a cor Nuts. Essa cor aqui, ela é muito bonita, tá? E tem outras cores maravilhosas. Já vai ter saído um Reels lá no meu Instagram mostrando todas as peças, não, todas as cores da coleção, porque são muitas peças novas. Eu tô muito feliz pela 2U, a 2U tá comigo desde o começo. E ver ela, né, poder fazer mais coleções ao longo do ano é uma realização gigantesca, assim, pra ela como marca. E eu fico extremamente feliz em ver... porque ela acreditou em mim desde o primeiro dia, gente. E as roupas da 2U são roupas boas. Dei um zoom aqui pra vocês verem esse top, que lindo que ele tá. Ele é de um ombro só, sabe? Fica muito estiloso. E a calça também, super de cintura alta. Lembrando que o top eu uso ele no tamanho M e a calça eu uso no tamanho G. Ó, a cintura é super alta, tá vendo de ladinho? Gente, vai descer pra mim, não reparem, tá? Ó, tá vendo como ela fica bem alta? E linda, tá? Cara, eu tô muito feliz, porque vocês que me acompanham aqui sabem que eu amo usar nude. Cores assim, sabe? Esse tom aqui... Ah, deixa eu mostrar pra vocês aqui, ó. Os outros tons que tem. Tem um que talvez vai ficar muito claro pro meu tom de pele, que é esse daqui. Quando eu colocar, talvez pareça que eu esteja pelada, então vou sempre usar com camisetão. Mas em pele negra, esse aqui vai ficar lindíssimo. E esse modelo aqui de calça é muito bonito. Tem esse outro tom aqui, ó. Ai, gente, vocês vão surtar. Eu vou deixar pra vocês aqui na descrição do vídeo o link da nova coleção. O meu cupom, gente, é Audrey, e ele tá valendo sempre pra vocês. Não é que é por um período. Sempre que você quiser fazer uma compra na 2U, você pode usar ele. Então aproveitem. E é isso. Ai, tô muito feliz. Agora a gente vai descer pra treinar. Agora eu coloquei já um crop de boné. Vou só arrumar que ele tá meio pra cima. O senhor Rodrigo está fazendo o quê? A sua droga do dia. Ai, mostra seu cabelo, você não mostrou. Você quer mostrar depois do banho? Quando você estiver pronto? Eu tô desarrumado por ter colocado o boné. Mas você quer mostrar depois do banho? Depois você mostra, não dá pra ver. Depois você mostra. Sério. Não estou. Ó. Fala. Conte da sua barba feita lá. Gente, a barbearia do Rô tem um negócio muito legal agora. Conta. Pera aí, eu vou virar a câmera. Conta agora, nessa barbearia. Ah, tem um negocinho que põe na cara e faz... Não, o negócio da mensalidade, que eu achei da hora. Ah, mensalidade é muito da hora, mas é pra quem... É que minha barbearia, tipo, é meio longe pra mim. Fala barbearia, porque vale a pena contar. Balboa é na Mooca, mas tem na... Vou deixar o arroba na tela. Tem também na Anália Franco. Tá, mas conta do negócio da mensalidade. Tem um plano de R$200, mas que você pode ir limitado no mês cortar o cabelo. Então, tipo assim, pô, se você quiser ir 4 vezes... Tipo, toda sexta-feira cortar o cabelo? Já, tipo, aí, mulheres, vocês acham que... R$50 o cabelo, tá, beleza, vai. E aí, se você quiser ir 6, aí fica mais barato ainda, entendeu? Depende de quantas vezes. É que o nosso cabelo, nós mulheres, a gente não precisa cortar sempre, mas o homem faz muita diferença quando corta, né? O cara manda bem. Porque cresce muito rápido, né? Um dedo de cabelo pra eles faz toda a diferença, pra gente não tanto. Academia vazia... Check. E a gente tem que correr. Porque vai chover? Já começou a chover? Não. Senão a nossa casa vai ficar inundada e a gente tem que fechar aqui também. Tá. Porque essa semana a galera que treina aqui na academia do prédio não fechou, deu um curto-circuito nos aparelhos. Porque as janelas ficam ali, né? É, fica bem pertinho. É, e a tomada é no piso, né? Aquelas tomadas de piso. É. E tá embaixo dela. Boa. Bom, trocada, agora a gente vai pro shopping. Nem filmei mais nada depois do treino, porque eu sempre tô gravando a make, né? Como eu fiz uma coisa bem basiquinha de cílios, gente, é tão prático, me arrumei em 5 minutos. Queria mostrar pra vocês algumas coisas da Artcoco que chegaram aqui em casa, ó. Lembrando que eu tenho um cupom lá, meu cupom lá é Audrey. Olha que coisa mais delicada esse daqui. Ele é prata. Poderiam lançar um douradinho, mas eu amei mesmo sendo prata. Ele é muito bonitinho. Pera aí, tá vendo a letrinha A ali, ó? Olha que delicadeza, gente. Fica muito delicado, pontinho de luz assim. Eu amei. Outra coisa também que tem novos lá é esse... Como é que fala? Ele é um escapulário. Tem assim na frente, ó. E aí tem pra quem, por exemplo, tem os que tem uns santinhos e tudo mais, né? Pra quem é católico, presbiteriano, evangélico, aqui, ó. Temos o Deus é fiel de um lado, escrito. Tá escrito Deus é fiel. Tá vendo, ó? Tá escrito aqui, ó. Deus é fiel. E do outro lado tem o peixinho. O peixinho do cristianismo, sabe? Ah, não, já focou. Que lindo, que é o mesmo do meu colar. Vou deixar o link deles na descrição, tanto do azinho como desse daqui também, tá? E tem outros modelos, vamos lá conferir. Cupom Audrey. Nossos looks, coloquei essa calça que eu comprei na Shein. No pé, rasteirinha, cropped, boné, bolsinha baguete. Mr. Roderick, fica, a gente tá oposto hoje, ele tá nude, eu tô preta. Mas a gente tá no jeans combinando, pelo menos. É um tom diferente, mas tudo bem. E a gente tá indo. Uma coquinha, o senhor Rodrigo foi no vinho. Gostou? Aqui no Abraço tem essa opção de você pedir uma meia garrafa, né? Meia garrafa, 250, é um terço de garrafa. Aí ó, vem assim, bonitinho. Estamos tirando atraso das coisas que a gente tinha que... A gente não, né? Eu não posso nem falar que a gente, que o Rodrigo não comprou nada, né? Até agora. Não. Talvez você compre agora lá na Renner, não é? Ah, eu tô querendo só comprar uma camiseta. Uma camiseta branca. Aí a gente vai deixar as coisas no carro. Quando eu chegar em casa eu mostro pra vocês. Comprei uma mochila que eu não tinha. Comprei várias coisas de cabelo no mundo do cabeleireiro, que eu falei pra vocês que eu queria aprender a finalizar meu cabelo, lembra? É esse? É aqui, né? E é E8. E é isso. Então aí quando eu chegar em casa eu mostro tudo pra vocês. Ali, ó. Chegamos em casa com compras. Passamos na padaria. O senhor Rodrigo com as compras ali também. Vou mostrar para as vossas senhorias agora. E tem também gatinhas recebendo a gente na porta, olha só. Vou mostrar agora. Chegamos em casa. E aí eu fiz o quê? Primeiro que eu abri a minha calça jeans para ficar mais à vontade. E eu esquentei a comida que eu comi no almoço, que sobrou, que é frango com queijo de cabra em cima e aspargos. Tô tentando comer melhor, né? Que ontem meus pais eram aqui em casa, a gente pediu pizza. Eu tô tentando ter uma refeição livre por semana. Vamos ver se eu vou conseguir fazer isso amanhã também. Nossa, que linda minha barriga de fundo. O senhor Rodrigo colocou pijama. E ele falou, você não vai mostrar as nossas compras? Eu falei, vou. Mas não agora. Comenta. Isso aí, vamos mostrar. Não, a gente vai mostrar. Depois mostrar também aí no vídeo os maridos e namorados. Coisinhas bem bonitas na... Os looks, né? É, vou aproveitar pra levar pra viagem. Eu, se quiser continuar falando, eu comecei a comer. Ah, e esse aqui, eu também comprei mais uma dessa pra... Que eu uso essa, como eu trabalho em Cabreúva e vou de fritado todo dia. Eu uso isso aqui pra, tipo, ir descansando no fritado. Fritado aí... não, né? Mudaram pra van agora, coitados. Nossa, vão tudo que nem tá sardinha. Agora tá mais apertado. E... Aí por isso que ele comprou esse apoio do pescoço, pra ele deitar assim, ó. Mas eu não uso assim, sabia? Não uso assim. Você usa como? Eu ponho ela aqui assim, ó, trava ela nas costas, meu, fica gostoso. E aí comprei mais uma agora dessa pra senhorita. Pra gente viajar. Vi na viagem, isso aí. É porque pros trens, além da viagem do avião, que é longa, né, que a gente vai até Roma direto, as de trens também vai ser bom isso aqui. Uhum, eu tô só mandando pra dentro. Estamos aqui assistindo Love is Blind. Acabei de comer uma bold de Banoffee. Esse vídeo tá várias dicas de cupons, hein, gente? Eu tenho cupom lá. Eu acabo... Sempre eu como e esqueço de mostrar e acabo não mostrando nunca, porque eu gosto e como e é isso. Ó, meu cupom lá é Audrey, tá? Vocês têm 10% de desconto. Essa de Banoffee aqui, gente, É surreal de gostosa. Tem o gosto do Banoffee mesmo. Quente, então, fica uma delícia. Eu comi fria porque eu tava com fome. Eu jantei, tirei a maquiagem, coloquei um pijama. Comi o meu frango com negócio. Aí agora eu comi o Banoffee, que eu acabei de ver que eu fiz caca aqui. O senhor Rodrigo tá ali na cerveja, na loira, né? Muito bom. 10 de 10. Mas bom mesmo. O que você comeu também? Conta. Recomendo, recomendo. Pra quem nunca tomou e gosta de cerveja de trigo. Erdinger. Muito boa. Mais alguma dica do Rodrigo? Eu comi a pizza de ontem. Deu uma esquentadinha lá de 3 queijos. Fatiada. Tava gostosinha? Muito boa. Tava top? Top. Arrasou, então é isso. Agora a gente vai ficar aqui assistindo. E amanhã é um novo dia. Posso falar o que eu tava falando? Eu quero ir na igreja, que eu falei pra ele. Há pouco, sobre esse do... Ai, Rodrigo, acho isso polêmico, mas fala, vai, já estamos aqui. Tá, vamos ver. Depois aí a gente vê quem concorda ou não. Eu não sou dono da verdade. A gente tava falando que no Casamento às Cegas ali, tem casais que, tipo, ali logo nos primeiros episódios que vão pra lua de mel, eles saem na pegação, assim... Hard. Forte. E tem outros que não. Aí eu falei assim, putz, eu acho que esses que foram 60 pra pegação, mil pessoas assistindo, tá? 50 mil pessoas. Essas pessoas que foram pra pegação, eu posso estar muito errado. Eu acho que eles estão mais na chance de dar certo. Porque, meu, quando começa já assim... com muita vontade um do outro... Não necessariamente. É que os outros parece que, são tipo, muitos, porra, não estão nem... São muitos, não tem química, são sabe? Muitos fatores. Eu acho que o primeiro ponto é ter química. E é ter essa, química, sabe? Mas não... Pra mim não é necessariamente esse negócio do go hard ou go home, entendeu? Não, não é isso. Eu mas acho é ter a química. É, você falou isso. Eu tô falando... Não, e ter química é isso. Pô, tem um casal pô, ali, mas às vezes eles querem, não... mas eles... tem a questão da câmera, tem a questão do... isso eu também falei. Ai, pensaram que a minha família vai pensar... Não, isso eu falei. Que, tipo assim, pode ser que eles ficam mais tímidos por conta de câmera, não se expressam bem por conta disso, mas é que tem dois casais que ali estão, tipo... Papo 18 mais aqui. Então, tipo, você fala assim, pô, tá rolando alguma coisa ali. E tem um outro casal ali que, mano, parece que não consegue dar, tipo... Vocês têm que assistir Casamento às Cegas assim, pra entender os comentários do Rodrigo, entendeu? Assistam Casamento às Cegas. É isso aí. E depois, ou quem estiver assistindo, dá a opinião de vocês aí também. É isso aí. Deixa aí nos comentários. Vocês que já namoram, são casados, como que foi? Não, eu parei. Cafezinho da manhã. O equilíbrio, né, gente? Domingão. Pão de queijo, proteína. Esse é o café da manhã pra você mostrar. Ah lá, o pãozinho francês com Nutella e chale, ó. E o Rodrigo falou logo que eu desliguei a câmera que ele agora vai fazer a proteína dele, né? Depois que ele vai tomar a proteína da manhã. Pra gente bater nossos macros do dia. E eu acordei cedo, gente. Eu acordei 6 horas, meu alarme despertou. Aí depois disso eu dormi. E aí meu corpo sozinho acordou 7 horas. Eu olhei no relógio, era 7h01. E eu não podia me atrasar hoje, né? Porque eu falei pro Rô que eu queria ir na igreja. Parece que foi Deus me acordando, assim. Tipo, minha filha, vai que senão você vai atrasar. Aí eu levantei, editei o vídeo, finalizei a edição do vídeo. Ficou super bacana. Gostei que eu não coloquei tanta música. Deixei um pouco de som natural do vídeo. Mas deixei música também. Eu dei uma equilibrada, entendeu? Ao invés de ficar música, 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 eu fiz um balanço ali. Nem sei se vocês gostam de saber disso. Enfim, às vezes eu falo porque... né, acabei de fazer, compartilho com vocês. E é isso, as gatas estão aqui se matando. A gente vai tomar um café da manhã e já vamos se arrumar pra ir pra igreja, que o culto começa às 11. Gente, saindo correndo, mochilinha aqui, ó. Prontos? E é isso, correndo, que se eu fosse filmar, eu ia me atrasar. Passei um batom aqui no carro rapidão e nós estamos chegando, ainda bem que é perto de casa, então é bom para atrasildos como nós. Chegamos na casa dos meus sogros. Vou pegar a minha mochila. Tá aí desse lado? Meu sogro desceu pra ver o carro do Rô lá, que, enfim, tem alguma coisa errada. E aí peguei a mochila que tá com o meu note. Essa mochila, inclusive, comprei ontem. Foi uma das comprinhas de ontem. Ela é da Vans. E ela é bem grandona, tá vendo ali, ó, Vans? E eu gosto porque eu gosto muito da qualidade. Meu, o Rodrigo tem uma mochila dele há mais de 10 anos da Vans. É tipo um absurdo de qualidade. É um pouquinho mais cara, mas, mano, vale muito a pena. Enfim, chegamos aqui nos meus sogros e eu vou editar o vídeo agora. Editar não, terminar de subir. Saímos dos meus sogros, jogamos, como é que é o nome do jogo? Dixit. Dixit. Eu acho que é isso. Dixit. Enfim, muito legal, pra quem gosta de jogo de tabuleiro. Muito legal. E agora a gente veio aqui na Anália Franco e vamos comprar algumas coisas da viagem, eu no caso. Só que dessa vez viemos aqui na Anália Franco. O Rodrigo tá com dor na perna do treino e tá aqui falando, porque ele não consegue andar direito. Muito bom. Mas 10, é bom 10. Sinal que o treino foi muito bom. Quer dizer que você treinou bem. Se assim tá hoje, geralmente o segundo dia é sempre pior. Imagina como vai estar amanhã. Amanhã ele vai estar cagado, não vai nem conseguir sentar. Eu tinha que andar com álcool em gel, sabe? Pra... Acho que não. Nossa, tem gato aqui na porta. Chegamos. Chegamos na área. É isso aí. Chegamos, as gatas aqui se espreguiçando. As malinhas já aqui pra viagem. E passamos no mercado. Você falou? Não. Não, acabei nem falando. Mini gente, compra, né? Só... Foi tão rápido lá no Anália Franco que nem deu tempo de mostrar muita coisa pra vocês, porque o shopping fecha às 8, né? Aí compras de mercado. Compramos esse pão australiano. Bisnaguinha e mais o Rodrigo. Senhora Rodrigo. Começou o Natal. Começou a temporada de Natal, como vocês podem ver. E aí aqui tem mais um monte de coisa. Ah, as coisinhas que vocês já sabem. Não tem nada de diferente, ó. Cappuccino, creme de ricota. Você comprou leite semi-desnatado, queijo que eu preciso guardar agora na geladeira. Isso aí. Cocitas. E aí do shopping depois você vai mostrar? Suas meia calças, esses negócios. Depois você mostra. Depois eu mostro. E eu ganhei dos meus pais uma nova faca de churrasqueira. Ó que top. Que é a coisinha dela e ainda... Rodrigo, símbolozinho do Corinthians. Bem bonita. Bom, chegamos em casa, o Rô falou, né, mostrou a faca que ele ganhou dos pais dele, que eu achei super bonita. A faca que ele vai usar pra fazer o churrasco aqui em casa. Agora, me deu 5 minutos, eu não ia mais arrumar mala, resolvi que eu vou começar a arrumar. Aí eu vou tirar tudo daqui de cima da mesa e aí eu vou começar a colocar as coisas... em cima dela. Aí não sei se eu vou colocar um lençol em cima pra cobrir do pó, porque como a gente mora perto da Marginal, acaba que durante a semana aqui em casa fica uma camada de pó assim em cima da mesa. Aí eu não quero que as nossas roupas fiquem com pó, né? Porque a gente não vai conseguir montar a mala inteira hoje. Então eu vou colocar um lençol por cima pra não ficar com pó. E é isso. Agora eu vou limpar, que as gatas andam em cima da mesa. E quem comentar, ai que nojo, é porque não tem gato. Entendeu? Porque aqui em casa a gente não tem como elas não subirem em cima da mesa. Não tem como, entendeu? E toda vez que eu vou usar, eu limpo. Então, gente, tá tudo certo. Passa álcool, já era, zerou. Ó, coloquei as compras que fizemos de ontem e hoje aqui em cima pra vocês verem. Comprei esse sutiã, que ele tem essa almofadinha atrás, pra ele me dar uma sustentação. Eu não tinha sutiã durinho assim, eu usei e achei que ficou bem bonito, um tomara que caia meu, e resolvi comprar o com alça, pra usar na viagem, ser mais confortável também. Comprei duas meias brancas, porque eu quero usar com esta calça legging preta de cintura alta. Não vou usar as calças de cintura alta da... Eu vou usar as da 2U, Mas é que essa daqui é uma super alta da Lupo. É, quando eu usar, eu marco pra vocês, porque eu tenho que ver no site. Mas, ó, aqui tem a definição dela, se vocês quiserem procurar, é essa daqui. Aí tem duas meias calças que as minhas furaram. Comprei uma fio 40 e uma fio 80 pra usar na viagem, à noite quando a gente sair pra jantar, usar com coturno. Nem sei se eu vou levar coturno, acho que eu vou levar um. E aí, no mundo do cabeleireiro, eu comprei esse shampoo, que é o meu preferido, da Nutrient. Tava com 30% de desconto, valeu muito a pena, da Vela. E pra viagem, eu e o Rô, a gente vai dividir esse mesmo shampoo aqui, ó. Esse daqui, ele é o mesmo desse daqui, da Invigo e tal. E a gente vai levar só esse daqui pra nós dois, shampoo e condicionador, que economiza espaço e dá pra gente por 16 dias tranquilamente. Aqui também tem... o que eu falei pra vocês que eu queria começar a finalizar meu cabelo da forma certa. E aí o vendedor da loja me recomendou esse ativador de cacho sem enxágue. Eu acho que meu cabelo não vai fazer cacho, mas ele é um ondulado, então vamos ver. E eu peguei também essa escova a polvo, que eu vi umas meninas finalizando o cabelo ondulado no TikTok. E elas falaram que essa escova a polvo aqui, ela é muito boa, então peguei também. E acho que foram essas compras. Como eu abri tudo aqui, ficou rapidinho pra mostrar pra vocês, ó. E essa daqui é outra compra que eu fiz, mas ela não vai na viagem, né, Ária? Já provando a roupa, eu vou usar 99% do tempo lá. Que vai ser legging, assim, com meia alta. Aí eu finalmente achei uma meia, essa meia branca, ela é da Lupo. E esse tênis aqui, ele é muito confortável e ele também é muito bonito. E é da Ramarim. Eu ainda vou divulgar ele. Vou deixar o modelo aí na descrição pra vocês. Ai! E essa calça da Lupo... Eu quis comprar a G, mas eu devia ter pego a M, porque a cintura tá bem soltinha. Mas olha que bonito. Lindo, né? Eu amei, muito gringo. Quer ver? Eu vou mostrar a referência pra vocês. Ó, eu tenho alguns salvos assim, ó, com a meia, alta branca. Será que era aqui que tinha os looks com a meia? Ah, eu acho que tá em outra pasta. Acho que não é nessa aqui. Deixa eu ver. Uai, é bem inspiração, beleza, vestido, look inspiração, será que é esse? É aqui, ó, assim. Assim. Bem minha cara. Amei. E é com tênis branco a maioria dos looks, sabe? Gosto. Gente, já são tipo meia-noite, né, amor? Quase? Meia-noite 13. E do nada eu tinha desistido, já tava sentada no sofá acabada. Aí eu resolvi começar a montar minha mala, que eu comecei a ver uns looks na internet, eu comecei a me inspirar. Aí, esse daqui já é um look, por exemplo, da Itália. Porque não vai tá calor, tipo, não vai tá frio, mas também não vai tá o calor extremo. Mas vai tá calor. Então aí eu coloquei essa regatinha, porque aí eu posso amarrar essa listrada na cintura. Eu vou estar usando uma bolsa preta que não vai ser essa, só coloquei pra olhar. E aí nos pés, tô levando essas três opções de sapato. Não decidi ainda se vou levar coturno. Esse daqui é pra fazer uma pegada mais sneaker com calça legging. Esse daqui é pra usar com as calças jeans. E esse é pra usar com meia calça, que eu tô levando. E shorts. Meia calça. É, e vestido também. Eu tô levando um vestido preto só pra viagem. Dois, na verdade, aquele e o da Insider. Aí, o que eu tô fazendo? Colocando toda a roupa em cima da mesa pra começar a arrumar, entendeu? Mas eu vou continuar a arrumar só durante a semana. E, na verdade, quem quiser ver mais detalhes de arrumando mala, eu acredito que eu já vou ter soltado esse vídeo durante a semana. Então dá um confere no canal, que arrumando a mala já vai ter saído, que vai sair antes desse vlog aqui. Provei vários looks aqui, nem fiquei gravando muito pra vocês, porque eu precisava me concentrar, que eu tava ficando irritada. Mas o que eu aprendi provando as roupas? Que um certo tênis que eu vou levar, que é um tênis mais junk, maior assim, que é aquele tipo sneaker... Não dá pra usar com calça jeans ou calça larga, ele tem que ser só com calça legging. E também algumas camisetas minhas eu só consigo usar com calça legging e não com a calça jeans. Eu provei calça jeans, look com calça jeans, e eu só gostei de uma calça, que é essa daqui, ó. Essa minha azul jeans da Zara. Porque a minha preta eu tava montando, eu não tava me encontrando. E todos os looks foram com a legging. Então assim, vou estar de legging a viagem inteira. Porque fica bom com tênis, com todos os tipos de tênis. Fica bom com todas as peças, camiseta mais larga, camiseta mais apertada. Eu boto uma terceira peça por cima. Cabe na mala, é prático e é isso. Eu não sou a pessoa do jeans. Pode ter certeza que eu não sou. Eu sou muito mais uma legging, uma calça molinha. Tô assim que eu tô indo dormir, tá, gente? Cacata. Bom, com a luz do flash do celular aqui, que a gente já apagou tudo pra dormir. Espero que vocês tenham gostado de passar o final de semana junto com a gente. O senhor Rodrigo já está deitado, estou tirando a intimidade dele, filmando ele na cama. A Ária já tá aqui do meu lado, ó. Praticamente vai dormir no meu lugar da cama. E... deixa eu virar pra luz, né? Senão vocês não conseguem me ver. Quando vocês estiverem assistindo esse vlog, nós já teremos chegado em Roma. Em Roma, a gente vai estar chegando em Roma, né, no domingo. E vocês vão acompanhar, serão cinco vlogs da viagem. Durante, quem ficou até aqui vai saber do esquema, né? Mas de qualquer forma eu vou falar nos outros vídeos também. Vão ser 5 vlogs de viagem, 2 vídeos por semana. Por que que caiu pra 2 vídeos? Senão ia ficar, gente, muito pesado. Pra gente conseguir passar os arquivos pro Lucas conseguir editar, que ele vai editar tudo sozinho. Eu não vou editar absolutamente nada por lá, eu vou deixar tudo com ele. Então, pra preservar a sanidade mental dele e a minha, a gente decidiu 2 vlogs, tá bom? Então vão ser... é bastante, vai, pra quem tá de férias, entendeu? E vão ser 2 vlogs que provavelmente vão ter aí seus 30, 40 minutos, mais ou menos. É isso, já que estamos falando de viagem, o emoji desse vídeo vai ser um aviãozinho. Provavelmente vai ser aviãozinho em quase todos os outros vídeos, né, de vlog de viagem. Então, mas é isso. Vai ser as bandeirinhas. Né? As bandeirinhas dos países, vai ser legal. Ou um alimento dos países. Boa. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Obrigada por estarem comigo sempre. Um beijo no coração de vocês com a bunda da bonita passando na tela. E até o próximo vídeo. Tchau. Oi, oi, gente. Hoje é quinta-feira, um dia antes da minha viagem. Quis aparecer aqui no final do vlog pra vocês, pra brevemente atualizar vocês sobre todas as questões de saúde que eu venho passando, né? Principalmente por conta da enxaqueca. Principalmente não, por conta da enxaqueca, né? Como no vídeo de quinta-feira eu compartilhei com vocês, né, sobre o tratamento, né, que foi a minha segunda aplicação, tudo mais. Eu muitas vezes também contei pra vocês quando eu tava com dor de cabeça, que eu estava vendo aura. Muitas de vocês ficam assustadas, né? Quem não convive com pessoas que têm enxaqueca com aura fala, pesquisa aura na internet, acha que é um bicho de 7 cabeças. E infelizmente é uma realidade de quem convive com enxaqueca, é uma realidade menor, porque só pra quem não conhece entender, existe a enxaqueca sem aura, enxaqueca com aura, e agora com o meu diagnóstico, que eu nem sabia que existia, que existe a enxaqueca retiniana. Além da aura que eu vejo, eu também tenho uma enxaqueca retiniana, é extremamente rara. E qual que é a diferença? A enxaqueca com aura, que a maioria das pessoas tem, a aura ela vem direto do cérebro, por isso que quando você enxerga, por exemplo, um espectro, quem aí tem enxaqueca vai entender o que eu tô falando, com os 2 olhos, você vê a mesma coisa nos 2 olhos, é porque isso tá vindo direto do cérebro, né? E quando você tem um ponto cego em um dos olhos, quando é tudo relacionado a um olho só, é porque ela vem da retina e não do cérebro. Isso eu aprendi agora. Eu vou fazer um vídeo só focado em enxaqueca, que eu já tô vendo aqui o tempo, eu não quero gravar muito aqui pra vocês. É só pra contar que essa semana eu passei na neurologista, que eu vou começar um tratamento pra, além de tratar a dor da enxaqueca, que na verdade não é nem a dor que me incomoda, gente, é a quantidade de aura que eu tenho visto. E isso são fases, enfim. Então quando eu voltar da viagem, não antes, eu vou começar um outro tratamento, que vai ser com outro tipo de remédio, depois eu falo disso pra vocês. Além da neurologista, eu passei também com um neurologista oftalmologista. Ele é especialista, ele tem as 2 formações. Nesse vídeo que eu vou gravar, eu vou compartilhar com vocês os médicos que eu fui, mas assim, já deixando claro aqui pra vocês que, graças a Deus, eu tenho condição hoje em dia de pagar esses médicos. São médicos que eu nunca pagaria o valor, mas eu paguei porque eu tava desesperada por um diagnóstico e claramente, como vocês podem ver, não é uma coisa que você encontra no Google. O médico, pra vocês terem noção, pra ele me diagnosticar, os 2, com enxaqueca retiniana, tipo assim, eles pegavam livros, assim, em inglês pra poder ver e realmente meus sintomas estavam ali e eu me enquadrava naquilo. Pra vocês terem outra noção, né? Que eu tudo falo pra vocês terem noção. Mas o médico, ele tinha, sei lá, uns 65 anos. Entre 60 e 70 anos. Ele falou que na vida dele só 3 pacientes. E, tipo assim, o cara é cientista. Só 3 pacientes tem essa visão inclinada que eu tenho. Que eu vou trazer isso no vídeo também. Além da enxaqueca com aura, além de ver o ponto cego, eu também tinha uma que foi a que mais me assustou e foi o motivo de eu começar o tratamento da enxaqueca, que é a minha visão inclinar. Eu não contei pra vocês, porque vocês ficariam preocupadas, e visão inclinada, visão dobrada, tem diagnósticos muito tristes, né? E então eu passei por momentos muito difíceis, de muita tensão, muita ansiedade, muito choro, enfim... Mas agora, graças a Deus, eu já sei o que tá acontecendo. Não compartilhei com vocês, apesar de compartilhar tudo, pra vocês não ficarem preocupadas, vocês não ficarem me questionando, porque nem eu tinha respostas. Então agora eu tenho. E é isso. Então saibam que eu estou bem, meus exames de ressonância magnética, meu cérebro tá maravilhoso, não tem nada errado, só tem, né, o que aponta que eu tenho enxaqueca, entendeu? Eu não vou ficar falando, enfim, o laudo, mas é o que aponta que eu tenho enxaqueca, mas a minha... De resto tá tudo certo. Eu, na minha visão, gente, eu fiz diversos exames no meu olho. Vocês não têm ideia, acho que eu nunca tinha feito tanto exame assim na vida. E meu olho eu enxergo melhor do que outras pessoas. Meu grau diminuiu muito, eu tenho agora meio em cada olho, é muito pouco. Então, assim, eu tô... A palavra que eu sinto é gratidão a Deus, primeiro de tudo. E eu me sinto aliviada de ter um diagnóstico e entender o que tá acontecendo comigo. E você aí que sofre de enxaqueca, vou soltar esse vídeo pra gente poder compartilhar experiências. Eu não sou médica, eu só vou compartilhar o que eu tenho vivido, os médicos que eu passei, o que eu aprendi e não indicação de tratamento, porque eu não sou médica, mas o que tá acontecendo comigo, o que tem funcionado comigo e que se você procurar um médico, você pode, enfim, entender o que você pode fazer também. Então, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vlog do final de semana. Eu já encerrei ele, falei 5 minutos aqui a mais. Mas é isso. Obrigada por todo mundo que orou por mim, que emanou energia positiva. Deus tá sempre comigo no meu coração. Eu orei muito e é isso. Eu me sinto abençoada, não tenho palavras. E agora, quando eu voltar a começar o tratamento, que aí depois eu conto disso pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Obrigada por vocês estarem junto comigo e é isso. Um beijo no coração. Próximos vídeos serão os vídeos de viagem e até o próximo vídeo.